Graças a Deus por você que está aí. Como meu coração é feliz em chegar aqui com mais uma H11 e dizer isso, ó. Deus está aqui, Deus está aí. Seja bem-vinda, bem-vindo. Ei, Deus está acenando para você. Deus acena para nós. Deus está desejando se mostrar para nós. Ei, ei, eu estou aqui, venha, venha. Coisa boa quando você recebe o aceno de alguém, especialmente se você estava precisando muito daquilo. Eu lembro a primeira viagem que fiz para os Estados Unidos, muitos anos atrás. Eu não tinha telefone celular, não. Não tinha nem internet. Eu não tinha nem e-mail. Portanto, eu tratei aquela viagem com alguém, primeiro por carta, que demorou, mas demorou semanas até chegar lá e eu ter a resposta. E eu também lembro que, com muito custo, acabei fazendo um contato via telefone convencional. E também lembro de estar dentro do avião preocupado. Será que esta pessoa não se esqueceu de mim? Porque se ele se esqueceu de mim, eu não tenho para onde ir. Eu chegaria nos Estados Unidos à noite e eu dependeria dessa pessoa para tudo. Eu não teria para onde ir, não teria onde dormir, absolutamente nada. Eu estava preocupado. Passei pela alfândega, enfim, até que cheguei lá no local onde as pessoas ficam para receber as outras e de repente eu vi alguém lá acenando para mim. Já tínhamos trocado fotos, esta pessoa já me conhecia através de fotos, e lá estava esta pessoa acenando para mim, lá no meio da multidão de outras pessoas esperando, seus amigos, parentes, enfim, eu vi aquela mão acenando e era exatamente aquela pessoa que me receberia. Aquele aceno: "Ei, eu estou aqui, pode vir." Aquele aceno foi para mim um alívio tão grande. Foi uma coisa tão boa. Eu fui recebido pela primeira vez nos Estados Unidos da América, quando já estava organizando o trabalho que a gente faz hoje. E sabe de uma coisa? Quando li nesta manhã o Salmo 105 e o verso 3, eu vi Deus acenando. É verdade. Gloriem-se no seu santo nome, alegre-se o coração dos que buscam o Senhor. O Senhor está ali, ó, sempre dando um jeitinho de se mostrar para nós, usando uma mensagem como esta, usando um livro. Deus está usando alguma coisa para acenar para as pessoas, para dizer: olha, eu estou aqui, eu quero encher o seu coração de alegria, eu quero encher o seu coração de prazer, de felicidade, eu quero mudar as coisas na sua vida. É isso que Deus faz. Nós fizemos aqui o lançamento do livro Sou Hipernicômen no sábado. E eu recebi pessoas que foram vindo para receber o livro, adquirir o livro, enfim. E eu também recebi três testemunhos, notáveis testemunhos. Três pessoas que conheceram Jesus Cristo através do nosso trabalho. Que coisa maravilhosa. Voltando para a minha história lá no aeroporto, imagine a minha alegria ao me encontrar com aquela pessoa que me recebeu de braços abertos. Vamos lá! Aqui estou! Deu tudo certo! Deus acena para você, Deus acena para nós, Deus deseja exatamente isso aqui, ó. Glorie-se no seu santo nome, alegre-se o coração dos que buscam o Senhor. Alegria sublime! Meu Pai, muito obrigado, Senhor, porque estás acenando para nós. O teu desejo é realmente fazer com que possamos te encontrar. Muito obrigado, meu Pai. Muito obrigado, meu Deus, porque
há transformação e nós contemplamos isto. Obrigado pelos três testemunhos de vidas que te aceitaram, ó Jesus, que abriram o coração para ti. Obrigado, Senhor, obrigado pelo H11. Obrigado por todos que estão comigo agora. Amém. Graças a Deus, que coisa boa. Curta o vídeo, comente, traga alguém para se inscrever no canal. Deus lhe abençoe. Até amanhã.